Oi, meu povo bonito e abençoado, como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu estou bem, graças a Deus. Começando mais um vídeo por aqui. Bom, basicamente, vamos agradecer a Deus por mais uma oportunidade de estar gravando mais um vídeo aqui pra vocês, pela nossa saúde. Bora, Mel! Ai, que susto! Ai, pela nossa paz, pela nossa felicidade. Vamos agradecer por tudo o que Deus é na nossa vida. Né? Também quero agradecer por você aqui no nosso canal, né? Muito obrigada porque você é na minha vida. Eu tenho um carinho muito grande por cada um de vocês. Olha, temos novidade aqui no canal. Ativamos a opção de seja membros. Se você aí do outro lado quer mais benefícios, quer conteúdos exclusivos, quer selos de fidelidade, quer emojis com o meu rosto, é só vocês ir lá e adquirir, né, o seja membro. Bom, basicamente hoje a gente vai dar uma mandada, né, no Apollo, voltar aos tempos antigos que eu andava nele, né. Bom, pra quem não sabe, a gente tava sem arreio, né, a gente tava sem a riata. Por isso, muitas perguntas... Eu tô olhando mais pra cá porque a gente vai entrar meio que numa floresta agora. E eu tenho que olhar mais pro chão por causa de cobra, né. Mas olha, eu tô toda riada e com botina, com essas coisas. Bom, ai... Basicamente, vocês estavam me perguntando muito: Camille, o gado de vocês sai, por que vocês têm um Apollo? Por que vocês não usam ele? Gente, a gente tem sim, né? Um Apollo, que ele. Mas o problema é que a gente não tinha a riata. Riata, pra quem não sabe, é o arreio, é o freio, o cabresto, né? Essas coisas. E agora, o meu avô emprestou o dele pra nós, porque os cavalos que ele tem lá na casa dele não são manso. Então, ele tem um arreio lá e falou assim... Ele falou assim, uai, você está sem arreio e tem o cavalo, eu vou emprestar ele pra vocês. Lembrando, ele não deu, ele só emprestou. E basicamente, a gente vai dar uma volta nele, primeira vez, depois de quase um ano que eu ando nele, né? Vamos ver o que, que vai dar. Aquele dia que o amigo do meu pai tava aqui, eu andei, né? Mas foi no pelo e tal, aqui lá no conto, porque foi só uma andadinha. Hoje a gente vai andar mais de 7 quilômetros. Tô pensando em cavalgada com o Apollo, porque é onde que a gente mora aqui na nossa região, tem muita cavalgada. Vocês lembram da Laura, aquela que veio aqui em casa esse dia pra trás? Então, ela me chamou pra participar de algumas cavalgadas com ela e diz o meu pai que tá pensando ainda se vai deixar eu ir. Mas eu acho que deixa. Deixa aqui nos comentários. Hashtag Daniel, deixa a Camille na cavalgada. Aí eu vou com o Apollo, né? E aí é isso, né? A gente vai andar um pouco. Os meus pais vão a pé e eu vou no Apollo. Eu andei bem uns 2 quilômetros pra buscar o Apollo. Ainda bem que ele deixa a gente pegar no pasto. Não precisa ficar correndo. Ainda bem. Ai, eu já ia esquecendo. Vídeos todos os dias, 17 horas aqui no nosso canal, tá bom? E lá no Seja Membro, para pessoas exclusivas, live uma vez por mês. E 2 vídeos por semana. Ó, a Mel entrou dentro do coxo. Bom, chegamos aqui no curral. Aí, ó, dá pra ver? Eu tô morrendo. Tá dando pra ver também? Né? Provavelmente. É bom que agora são umas 5h10 e tá anoitecendo mais tarde, tá anoitecendo umas 7 horas aqui em casa, mais ou menos. Parei de gravar. Apollo, tira a cabeça aí, vem. Eu parei de gravar pra arrumar aqui. Agora eu vou prender o Apollo aqui pra nós arrumar a riata nele. Apollo chegou aqui, né, Apollo? Dá um oi, pessoal. É, tá dando oi? Você tá dando oi, amor? Que lindo! Agora a gente vai arrumar o arreio. Dá oi, pai. Oi, tudo bem, gente? Bom dia, boa tarde, boa noite. E... Deus? Boa tarde. Depois você vai até ganhar uma raçãozinha. Você quer? Quer? Diz ele que quer, pai. Eita, Max. Ele tá comendo o saco, olha. Olha o Max aqui, Max. A Max foi pra lá. Vocês viram ele aí, né? Tanto que ele tá lindo. Apollo, o que foi que você tá cheirando o telefone?
Bom, eu tava falando pro pessoal, hoje nós vamos andar longe, né? Ué, se não der quando tiver essa rei aqui, vai. Aguentar que é de tarde. Aham. Só refrescou, né, Camila? Então, muito melhor, né? E? Deixa eu ver se eu acho o baixeiro aqui. Tá. Olha o Max tocando os frangos. Tocando São Madruga? Trocando. Aí, oi, Max. E se você não ficava aqui, não, viu? Ele vai te pisar aí, ó. Vai pra lá. Contar. Agora meu pai vai arrumar os riata nele. Tem mais ou menos um ano que nós não anda nele, né? Vai, tem uns dias, né, Camila? É. Esse dia você andou em pelo nele, né? Então. Mas eu esqueci o nome do rapazinho. Gustavo. Gustavo. Bora arrumar o arreio agora que ele... Ah, não dá nada, não. Apolo é muito manso, hein? Você é muito morto, né, Apolo? Dá oi, mãe. Oiê. Tudo bem? Vai andar no Apolo? Nada. Vê se não tá dobrado aí, Camila. Tá. Pera aí. Não, não. Essa aqui, Camila. Tá da frente. Tá também. Pera aí. Não. Pode ir. Puxa. Não, ele morde não. É, né? Morde, não vai confiar. Né, Apolo? Você é muito mansinho, né? Aí, ó. Gente, a clina dele tá meio feia, porque o Gustavo tentou cortar aquele dia, mas não deu muito certo. E eu fui tentar arrumar e foi pior. Mas tá bom, vai crescer, vai ficar bonito, né? Aí, ó, meu pai vai arrumar a barrigueira. Ó. O que você tá fazendo, Max? É até brincando. Segura aí, Camila. Eu tô segurando. Ih, óbvio. Paulo. Não, é porque ele virou pra cá. É porque cada animal tem uma linguagem. Ele é muito novo. É. Pode registrar aí, Camila, que o pessoal sabe que tem muito tempo que não anda nele, né? Então. E chegar, colocar a rei. Pegar no pasto. Ele é aborrecido na hora do freio, vamos ver agora. Porque na ele verdade levanta esse a cavalo cabeça. Tem um potro ainda, né? É, ele tem, vai fazer 3 anos ele agora. Ele fez 3 anos agora em março. Aí ele levanta a cabeça. A mansão é muito novo. E o instinto dele é pra você mesmo, Camila. Então. É um morro. Manso. Não precisa de montar nele com medo. Então. Depois do dia que eu vi o menino buscando aqui, tinha 4 meses eu andava nele. O menino veio passar a mão na barriga dele, na virilha, pra montar. Não, eu vou beber água primeiro. Então vamos lá. Então vamos. Tá bom. Então bora lá? Bora lá. Porque hoje a caminhada vai ser? Já até tratei dos bichos já, falta só os cachorros nós de voltar. Então, mas eles vão com nós, né? Isso. Né, Max? Você não vai hoje não, né? Tá muito novo pra andar com nós ainda, pessoal. Por isso nós não vai levar ele. Mas nós já tá levando ele, tipo assim, mais pra perto, sabe? Quando a gente... Quando meu pai vai tirar o leite, meu pai já leva ele. Não, não pode mais não. Não? Isso. Ah, então desculpa, Max. Eu só fico aqui no cantinho. Você é muito feio, né, Max? Você é muito feio, né, Max? Então... Bora lá. Pessoal, agora eu vou lá beber água pra gente... arrancar. Bora lá, né, Paulo? Uhul! Bom, nós vamos agora encurtar o freio. Estribo, só? Estribo, Camila. O freio. Freio. Freio, lugar de pôr o pé. Freio de carro, Camila, lugar de pôr o pé. É verdade. Bom, meu pai, ó, amarrou tudo direitinho. Tô segura, pessoal. Agora... Quero ver se aguenta os pulos agora. Mãe. Idade. Pé na ponta do frio, os dois frios. Tá dura. Olha, eu o que vocês acham aí, pessoal, em casa? Tá duro, não tá, né? Chique, né, Camila? Tá dura. Chique, não, né? Não, vamos.
ver se você tá duro mesmo. Isso. Bora lá, pessoal! Vou interter não pro telefone aqui, vou arrancar minha unha numa pedra aqui. Pessoal, vou arrumar nessa câmera aqui pra tremer menos. Meus pais vão ficar aí, eu, mas o Apolo vamos, né, Apolo? Não, eu tô falando que vocês vão ficar por aí, mas... Pra ir, né? Lá junto. Tchau. Começa com a nossa super velocidade. Vamos. Bom, pessoal, né, vai... Posso ir galopando? Olha, pessoal, aqui dá tanta manga o ano passado. Nossa, mas esses pés encheu de manga. Mas o problema é que não sobrou nenhum, porque beira de estrada, né? Não sobra nada. Aqui ainda é a fazenda. Ah, pô, você tá é morto. É, tá morto. É porque aqui tem muita costela, tá vendo? Vou segurar mais aqui na rede. E olha aí, ó. Agradecer o meu vô. Muito obrigada, vô. Ó, eu vou te devolver, tá bom? Só pode esperar aí, eu vou devolver o senhor. Mas muito obrigada. Vai ser bem usado, tá bom? E vai ser bem cuidado também. E tá meio sujo agora porque arrumou no saco de ração. Quando chegar lá, eu vou passar uma água com multiuso nele. E se brincar, de vez em quando eu até passo um verniz, né? Eu não sei se é verniz, um brilho, só pra ele brilhar aqui, ó. Porque esse arreio deve ter uns 3 anos só, pessoal. Ele é bem novo. Então, pode deixar comigo. Vai estar bem cuidado com sua netinha, tá bom? Uma curiosidade, pessoal. Eu sou neta menina. A única neta menina do meu avô, mas da minha avó. Na parte de pai. Da parte de mãe, eu sou a neta mais nova. Eu sou o fundo do tacho. Olha o barulho do bicho. Gente, vocês lembram quando a gente anunciou pra vocês que estava comprando um cavalo? Nossa, sério. Foi muito gratificante, né? Eu sempre tive um sonho, esse sonho, porque eu ia lá pro meu primo, Natimar Lúcio, e eu usava o dele, né? Eu usava o dele. Aí eu falei assim, gente, eu quero um pra mim, né? E eu tenho condição de comprar um cavalo. Aí foi, eu contei pro meu pai, eu falei com ele que eu queria um cavalo, né? E é bom pra... porque toda roça tem que ter um cavalo, né, gente? Porque mexer na roça sem um cavalo é ruim. Aí foi, meu pai falou que ia arrumar um pra comprar e arrumou. O pai do Apolo, pessoal, ele é manga larga puro, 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 puro. Eu acho que ele tem até... não é certificado, não. É aquele papel lá, sabe? Ele tem aquele papel lá e a mãe dele é uma manga larga, mas só que ela não é pura, sabe? Aí ele nasce meio cruzado, meio pra puro, meio pra não puro, mas ele é manga larga. Mesmo que não pareça, ele é macho batida, tá? Não macho picada. Meus pais estão lá atrás. Nem sei se tá dando pra ver, porque por causa da bacada, mas ele tá lá atrásão. Né, Paulo? Vou mostrar, pessoal, aqui, né, a vista que nós temos. Tá quase no pôr do sol, agora são 17h38. E eu vou chegar lá na frente e nós vamos esperar os meus pais lá. Aí nós vamos esperar lá na frente e vou mostrar a vista que tem de lá pra vocês. Sabe aonde que a gente... meus pais foram lá em cima e minha mãe quase passou pro pasto de umas vacas Nelore? Então, é lá. Eu passo nessa estrada todos os dias pra ir pra minha escola. Mas só que é bem mais rápido, né? Porque é de van. Vamos. Aqui tem essa subidinha aqui, esse morrinho. Mas ele não faz nada, não. O Apolo é muito manso, pessoal. Depois de, nossa, muito tempo sem andar nele, ele é muito mansinho, não é? Muito morto. Bem mansinho, graças a Deus. Agradecer a Deus, né? Porque Deus sabe que eu tenho muito medo. E Deus enviou esse lindo pra mim, né? Eu e ele somos igual
carrapato, gente. Quando não tinha o arreio, eu arrumava ele lá no curral, eu arrumava a ração pra ele. Eu ainda vou arrumar, hoje eu vou arrumar, se não chegar de dia. Se não chegar, eu não vou arrumar não, porque nós temos que fazer um monte de coisa ainda, né? Preparar uns vídeos pra vocês. Escuta meus pais. Estamos chegando, pessoal. Quando nós chegar lá, eu mostro mais pra vocês. Olha essa vista, pessoal. Olha essa vista, que linda. Tá vendo aquelas montanhas lá? Lá atrás, aquelas bem longe mesmo. Paulo, espera. Então, lá, pessoal, quando tá na época das andorinhas, sabe? Elas botam lá. Ou dormem, sei lá. Mas o meu pai... Ah, eu esqueci. O meu pai quer fazer um trem lá. Não sei o que que é, não. Eu esqueci. Aí nós vai pra lá. Nós vai seguir a estrada reto. Nós tá chegando mais uns 500 metros. Nós chega. E os meus pais devem estar subindo o morro já. Ó. Linda vista, né, pessoal? Vou arrumar uma musiquinha aí pra vocês. Person in your heart. Pessoal, eu vou mostrar os pés de piqui pra vocês. Vamos? Ih, será que ele vem pra cá? Ah. Ah, eu tô fazendo cocô. Beleza. Ó. Eu vou mostrar os pés de piqui. Aqui tem muito, mas é muito. Vamos? Mas é muito pé de piqui, gente. E muita gente não conhece. Por exemplo, a Letícia, lá do sul de Minas, que é minha melhor amiga. Pessoal, ela não conhecia. Nem ela, nem a irmã dela, nem o pai dela. Eles não conheciam pé de piqui. Gente, aqui na nossa região é muito comum comer piqui, né? Apolo. É muito, muito comum mesmo. E muitas regiões não conhecem, né, o piqui. Aqui, nessa estrada aqui, ó. Pelo menos nessa parte da estrada, tem muito pé de piqui. Deu bastante, mas como... Igual eu falei sobre as mangas, né? Beira de estrada não sobra nada. Porque as pessoas pegam até verde, né? As pessoas pegam. Mas aqui já tem um, ó. A madeira do piqui, pessoal, é muito preservada. Não pode cortar. Não pode cortar o pé de piqui. A folha do piqui é tipo um veludo, sabe? É bem, bem veludada. É bem esquisitinha. Mas é bom. A fruta mesmo. Eu não sei se piqui é uma fruta. Deixa aqui nos comentários o que o piqui é. Mas aqui, ó. Gente, piqui é tão cheiroso. É tão gostoso. Nossa, eu amo, sério. Apolo. Eu amo piqui. Amo, amo, amo. Deixa aqui nos comentários se vocês gostam ou não de piqui. Aí, o Apolo. Amo! Não! Amo! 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 Aí, estão vendo? Bora! Bora! Aí, ó. Amo! Ó, vocês viram o pé de piqui, né? Eu não vou lá de novo pra mostrar pra vocês, porque esse cavalo aqui, eu acho que deve estar sentindo o cheiro de algum bicho. Ele tá meio esquisito.
É por isso que eu não vou voltar lá. Aqui, ó, nessa tarde, né, lá para 6 horas, quando começa a escurecer, tem muito bicho. Onça, lobo, ariranha, tamanduá. Amo. Amo. Psiu, psiu. Amo! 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 Depois ele dá uma empacada aqui. Psiu, psiu. Ah, Paulo! Psiu. Amo! Psiu, psiu. Amo! Amo! Psiu. Amo! Não sei por que ele não tá querendo ir, gente. Vocês estão vendo que ele tá diminuindo os passos? Não tá com cheiro de bicho. Tá com cheiro de um trem molhado. Eu dei mais um trabalhinho aqui, mas olha a vista pra ali. Olha, não vou parar porque ele tá meio estressado. Não sei se é eu que não tô conseguindo conduzir ele, mas sei lá. Aí, ó. A vista por aqui, que linda, pessoal, que linda, que coisa maravilhosa. Uma pintura de Deus, né? Tudo verdinho. Quando tiver tudo seco, eu mostro pra vocês. E pra vocês verem a diferença entre a seca e as águas. É muita diferença, né? Nossa Senhora da Precisa. Eita, a Paula, você acha que você tava pulando. Mas, sei lá, eu acho que eu perdi um pouco do medo dele, sabe? Essa conexão que a gente tá tendo esses dias. Não é uma conexão, né? Mas, tipo assim, esse respeito que eu tô tendo com ele e esse respeito que ele tá tendo comigo nos últimos dias, tá sendo diferente. Eu vou mais calada porque, não sei se tá dando pra vocês verem, mas tem umas vacas Nelore aqui. Olha lá, ó. Nelore minha branca, gente. Ah, credo. Vou gravando porque vai que pula cerca e vem pro nosso lado. Ou o Apolo me derruba. Não, mas aqui tá um treco de vaca, ué. Ué, credo, nunca tinha visto uma vaca tão grande assim. Vamos lá. Tamanho de vaca. Ela viu nós. Mas tá continuando pastando. É aqui, ó, pessoal. É aqui onde que tem a vista bonita. Vamos só um pouquinho mais pra frente e eu mostro pra vocês onde que tem a vista bonita. Sério, é muito linda a vista aqui. Muito mesmo. Muito, muito, muito. E eu sei falar porque eu passo aqui todo santo dia, né? De segunda a sexta, não é todo dia, né? Eu passo aqui, que é muito lindo. Ó. Vamos pra frente? Aqui na entradinha aqui da fazenda, pra me mostrar pra vocês, porque aí, ó, dá pra ver, né? Mas eu vou entrar aqui porque tem essas árvores. Não vou entrar, eu vou chegar aqui perto. Tá vindo um carro, eu vou esperar aqui dentro. Aqui. Essa estrada aqui é bem movimentada. Gente do céu, vocês não têm noção. E o povo aqui anda numa velocidade. Olha aí. Vou mostrar só pra vocês. Mel, vem cá. Tenente. Vocês viram a velocidade que passou? E é carro de firma ainda. Mas olha aí, ó. Olha essa entrada dessa fazenda. Que linda. Tem um pé de piqui aqui, olha. Meu pai. Psiu, psiu.
o boi. Meu pai mandou esperar aqui. Vou esperar aqui. Para ali também tem... Olha o céu. Tirei uma foto do céu porque eu sou amante do céu, gente. Vocês não têm noção. Eu amo o céu. Amo. Ó, escuta. O boi. Ó, e aqui, ó. É Nelore, tá vendo lá, né? O padrão. Tão vendo? Aqui também é, né? Ué, o tenente saiu pra ali. Olha ali, gente, que lindo. Parece uma nuvem de chuva. Ó, o ventinho. Deu pra ver, deu pra vocês verem um pouquinho da vista, né? Mas, será que cadê os meus pais? Vamos chegar ali a porta pra nós ver se estão vindo. Tá vindo outro carro. Pra você escutar. Tá chegando. Vocês veem a velocidade que o povo passa nessa estrada. Ó. Esses até que passou mais devagar, né? Bom, agora a gente vai chegar ali na estrada pra ver que dos meus pais. Nós marcou daqui. Eles não chegou até agora. Será que eles voltou pra trás, gente? Eu acho que não, né? Bora lá. Quase não via. As vacas, não sei. Eita. Eita, que Nelore é brava. Né, Apolo? É zóio e tem umas que vem mesmo, gente. Olha essa câmera aqui. Ó, o boi berrando até agora. Ah, não, mas o tenente já voltou pra trás. Ah, mas eles estão uns bons amigos, viu? Meu Deus. Eu acho que meu pai, mas a minha mãe deve ter desistido e ficado lá na porta da fazenda, da outra fazenda ali, ó. Ah, Anis, ó. Ele tá marchando. Thank you.
Nossa senhora! Ué, eu tô esperando vocês! Ah, tá lá parada? Tava! Não! Mas tá injusto, não sei de cavalo, não andar a pé de descanso. Vocês viram o Apolo ali? Não, mas aquilo é pra você mandar a porta pra ele. Eu mando a porta. Mete o pé na barriga dele e vira. O tenente, mas a Mel, o carro buzinou pra ele. Vocês viram a velocidade que o carro passou? Psiu. Aí foi, o tenente tava na estrada. Aí foi, o carro buzinou pra eles. Aí eles voltou correndo. Eu falei assim, gente. Eles não, eles não voltou pra trás. Meu pai, mas minha mãe deve ter voltado e me deixou aqui sozinha. Lá na outra fazenda uma vez, eu tava fazendo caminhada. Como que faz eu voltar? Foi lá atrás deles de moto, né? Uhum. Piotão, lembro. O tenente, inclusive, até machucou a mão no dia lá. Machucou. Aí eles pegou medo, tadinho. Aí a Mel veio aqui com o pai dela pra me proteger. Nossa senhora. Que coisa, hein? Foi bom andar? Foi. Achei que você ia lá na reta com ele? Não, nossa, lá é longe. Você tava paradinho? Tava. Eu passei de lá já. Eu fui lá naquela entrada que é a fazenda do Piqui. Você mostrou o gato, pessoal? Mostrei. E as paisagens? Então, e aí, pessoal? Você está gostando da paisagem aí, ó? Aqui é o lugar mais alto da região, né, galera? É. Que é bem alto. Bonito, né? Muito, meu Deus. Eu tô mostrando, pessoal, tanto que o céu tá bonito hoje. Tá. Ele tá descendo muito bonito. Então. Mas não pode isso na noite, pega nós, né? Vamos ficar aqui um pouco? Vai. Na beira da estrada, fofoca. Ah, lá na frente volta, né? Então, um vez, passei. As vacas. Aqui vai, vaca, Camila. As vacas tá de lá. Elas não pulam, não? Vai. Então, pauzinho, tá. Tá bom, Samuel? Vocês acham um posto d'água? E aí, moço, gostou? É. Nossa, as vaquinhas estavam aqui, ó. Essa ficou assim, ó. É, gado, né, loro e cavalo, minha filha. Um bento. Tenente, fala. Camila, agora vai, tá? Não, você vai ver arrebentado. Só vai esfriar amanhã. Amanhã, filha, dá pra levantar pra ir pra escola. Muito tempo que não ando. Dói mesmo, é? Eu quero, pessoal. Eu quero galopando, vai, eu vou conversando. Deixa eu... Aí, ó. Nossa, esse cavalo não galopa? Ah, não galopa. Pode derrubar? Não, ele não me derrubou. Vai de novo. Aí, ó. Tchau. Sai pra lá, tenente. Você é tolo. É mesmo, tá? Gente, o Thor mordia a canela do Apolo. Vocês não tem noção. É fazer um estrago. Então vamos, né, gente? Aí o pet piqui, ó. Agora pra voltar, você não empaca, não, né, Trentolo?
Meu pai parou ali com o vizinho, eu vou esperar eles, né, pra me escutar da fofoca também. Vamos pra meio do pasto aqui, da... Olha lá, vamos escutar as fofocas. Escutei as fofocas. Vambora. Pessoal, vocês gostam de andar de cavalo? Deixa aqui nos comentários. Desde pequenininho, desde de uma égua que meu avô tem, eu ando de cavalo, é muito bom. Eu amo. Eu tenho uma foto pititica, gente, andando de cavalo. E eu tava fazendo uma creteira, vocês não têm noção. Eu vou postar a foto um dia pra vocês lá no... na comunidade. Ué, que é isso, pô? Que cheiro que você tá sentindo? Tá com cheiro de... Ai. Que é isso? Coisinha aqui que, que caiu. Pera aí, Apolo. Desculpa. Tá vindo uma caminhonete aí, ó. Corre, tenente! Cachorro. Ué, será que tamanho de cachorro, ué? É baixo não sei, viu? Tchau. É bom, não tem nada aqui mais, não. É por causa que, tá vendo que o cabresto tá no freio? Encostando no freio. Uai, vai apanhar, meu? Apanhou? Gente, vou esperar meu pai e minha mãe pra nós ir conversando. Ah, ó a paisagem agora, ó. Deixa eu... Tem que segurar, né? Senão... Olha lá, vai chover, eu acho, hein? Olha o formato das nuvens. Que lindo. Né, Apolo? Né, vai andar mais? Nem suou, ó. Só sei que o sedentarismo chegou aí e parou, né? Né, Apolo? Eu também, porque minhas pernas estão tudo duras. Gente, vou mostrar aqui pra vocês. Estamos chegando. Aí. Tudo escuro. Tudo escuro, gente. Eu não liguei o flash pra não assustar o Apolo. Vou parar ele aqui pra me descer e pra nós soltar ele. Deixa eu arrumar a ponta da estribe. Pronto, gente. Gostou do passeio? Ó, meus pais, nem sei onde que estão, mas chegando eles não estão, eu vim na frente. Tá meio escuro aqui, mas eu acho que dá pra ver um pouquinho do Apolo, né? Dá não. Bom, nós estamos chegando. Quando nós soltar ele, né? Ó, eu tô querendo dar oi pra vocês. Quando nós soltar ele e... Calma, Apolo, espera. Quando nós soltar ele e arrumar os outros trem, né? Os outros bichos, as outras coisas. É, quando a gente voltar, meus pais e eu não damos tchau, tá bom? Porque agora a gente tem um monte de coisa pra fazer. Inclusive, soltar o bendito. Bom, pessoal, basicamente chegamos, igual eu mostrei pra vocês. Ó, já tô aqui com minha roupinha de dormir, né? Agradecer a Deus por mais um vídeo, não é mesmo? Que ele nos proporcionou pra nós gravar, né? Compartilhe o nosso canal, compartilha com seus amigos no Facebook. Ah, inclusive a gente reativou o nosso Facebook, pessoal.
ó, o nosso Facebook é Camille Mota. Vai lá seguir a gente, né? Ver um pouco do nosso dia a dia lá também. A gente sempre tá postando os stories, várias coisas lá, muito legais. Então vai lá pra vocês seguir a gente, confira um pouco do nosso dia a dia também. Se vocês querem mais vídeos como esse, né, eu mostrando a gente andando no Apolo, caminhada e etc, deixa aqui nos comentários que o pedido de vocês é uma ordem. Um super beijo e até amanhã às 17 horas. Tchau!